want to be fast, I want to be slow, I want somewhere to go home. Não é sobre os carros, é meu amor. Além de tudo, os pedestres, os ciclistas, que é para todos, é um espaço público. A arquitetura ela pode ser vista também como um tipo de arte. E é a nossa cultura que vai fazer com que o Blumenau seja diferente e com que se torne a cidade que a gente quer que ela seja. Essa forma de pensar mais nas pessoas e não tanto no carro ou na pressa seria bem melhor. Todo o potencial que a nossa cidade oferece, todas as coisas que a gente pode estar trazendo para a nossa cidade, só depende da gente.